CJ on the Salve família, muito boa noite para nós. Programa Vitrine no Ar, aqui na Rádio Black Sampa, a rádio que mais cresce aqui em Guarulhos, a sua rádio web. Tudo bem com vocês, família? Tá tudo certo por aí? Como é que tá esse começo de semana? Já deu para esquentar aí para essa semana, mais uma semana corrida, né, família? É o seguinte, como vocês viram hoje no Fly, hoje é o nosso programa Fora da Caixa. É, algumas pessoas já conhecem esse formato. Esse formato aqui é mais tranquilo, mais à vontade, para vocês se sentirem mais em casa, né? Normalmente a gente sempre traz um convidado, e aí a gente, trocando ideia com o convidado, normalmente não consegue dar muita atenção. Então hoje é o programa para vocês. O Boladão já está chegando, certo? Para a gente bater esse papo. E aí já deixo o convite para vocês. Vocês querem trocar ideia do que hoje? Vocês querem ouvir o quê? Né? A gente preparou um roteirozinho aqui para a gente bater aquele papo para deixar mais íntimo com vocês. Mas fiquem à vontade para interagir com a gente. O programa hoje é justamente isso, para a gente interagir. Eu e o Bolado há algum tempo vem conversando sobre mudanças. Né? A gente estava dando uma olhada na grade aqui da Rádio Black Sampa, a gente acompanhando os programas aqui dos nossos colegas, né? E a gente percebeu que a gente queria trazer alguma coisa diferente. Então, também fica aí a pergunta para vocês, que acompanham aí a Rádio Black Sampa, que acompanham a nossa programação. O que vocês querem ver mais aqui no programa Vitrine, por exemplo? Futebol, a gente pode falar dessa nossa má fase do nosso Coringão, que Deus me livre, hein, mano? Me ajuda aí, Corinthians. Tá difícil, mano. A gente pode também abordar outros assuntos, então fiquem à vontade aí para opinar o que vocês querem ver mais aqui no programa Vitrine, certo, família? Mandar já um salve aí pro meu parceiro Nico Antunes, boa noite, irmão. Fica à vontade, família. É, segunda-feira, né? Aquela sensação de o que vocês estão fazendo aí? Já chegaram do trampo? Estão descansando? Já jantaram? Deixa eu tomar minha água aqui. Fora da Caixa é isso. A gente trocar uma ideia. E também o Fora da Caixa, a gente traz algumas coisas que vem acontecendo no cenário aqui de Guarulhos. E eu queria começar falando sobre um projeto de um convidado nosso que teve aqui recentemente. Meu parceiro, acho que quando a gente voltou da pandemia, inclusive, foi o nosso primeiro convidado. Foi o Garubi, rapper aqui de Guarulhos, professor de história, cara inteligente demais, certo? E ele participou de um projeto Fora da Caixa, um projeto muito foda. É o projeto da Bushido, do Nocivo Chomon, Minha Quebrada no Mapa. Vou até pedir pro meu parceiro Joe, que está no comando da nave aí hoje, já deixar no esquema o clipe. E o que consiste nesse projeto Minha Quebrada no Mapa? Ele convidou alguns artistas, convidou não, né? Ele abriu inscrições para esse processo seletivo, que você entrava com uma taxa, e aí eles faziam uma seleção, e aí juntava MCs de todo o Brasil. MCs do Anonimato, que ele até intitulava. MCs do Anonimato. Que é os caras que não tá no hype, né, mano? Que é eu, né, que é o Bolado, que já tá chegando aí, que tá nesse corre, tá tentando. E aí eles teriam a oportunidade de gravar uma cypher que sairia no canal do YouTube do próprio Nocivo, que eu acho que ele tá com mais de 500 mil inscritos no canal dele. Pô, são números que normalmente a gente não conseguiria alcançar, tá ligado? Eu achei essa parada muito interessante, porque é um gás, né, mano? Depois que o Garubi fez esse projeto, ele já tava muito empolgado, tá ligado? Fazendo os projetos pessoais dele, voltando do rap. Ele é um cara com 36 anos, tá ligado? E que tá nesse foco de ainda levar a música dele pra frente. Depois que ele fez esse projeto,
pô, vocês têm que ver o gás que ele tá agora, mano. Então, eu entendi a importância desse projeto. Não foi só uma questão de, ah, o Nocivo fez essa parada pra arrecadar um dinheiro. Não, mano. Ele fortaleceu o sonho de muita gente, mano. Dando oportunidade. Se eu não me engano, o vídeo agora tá no YouTube com, acho que 13 mil visualizações. Então, pô, são 13 mil pessoas que viram um cara que, tá ligado? Não saiu ainda aqui de Guarulhos. Então, isso é muito legal, mano. A gente vai passar o som aí, Minha Quebrada no Mapa, certo? Garubi, representante aqui de São Paulo, Guarulhos. Tamo junto, irmão, se você estiver na sintonia aí. Sabe que eu torço demais pelo seu som, pelo seu sucesso. Você é uma pessoa incrível. Demorou, mano? Vamos de som, família. Minha Quebrada no Mapa. Seu Paco tá, sobe no palco com tal que pá. Fiz meu demônio se aquietar. Bruno invadia a quermesse, degolar quem merece impactar. Pra me fazer como eu verso, passa esse fonte de vida pra quem tá. A beira da morte, parte das mercadorias. O dono do mercado ria. E a venda ilícita, igual os manos de maneira explícita. Explica em qual situação se aplica. Sedentários se aplicam pra não complicar minha vida. Eu não falo mais que a pouco e acabo minha missão. São só 6 meses que eu sei o que é chão. Vai ver se achava o bichão. Todos têm seu lado ruim, sacrifiquei pra não tá lado bom. Não sei se você me entende mais. Todas as vidas importam, não sei se você se arrepende mais. Quando eu voltar a voar, opressores cairão. Existi só assim, trilhei os meus caminhos. Colhi milhões de rosas, também milhões de espinhos. Padrão social, tentou me deter. Piloto na fuga, não vai me conter. Guarulhos SP, no Bela GRB. Passo face às armadilhas, via 5G. O que os olhos vê, não vê. O que vai além. O racismo é comum, porém ninguém quer ver. Quanto mais a gente esconde, ele tende a aparecer. Preto, pobre, branco, que é preto por não ter mansões, ações, o dinheiro, as ilusões. Um clique e desviou vários milhões. O país incendiado, IDH já foi cremado. Pra nós, a longo prazo isso é trágico. Pros boy, simplesmente um espetáculo. Ruas, trincheiras, brotam soldados. Como minha quebrada no mapa, eu vi falar das farsas. Polícia vem no grito, foge, mata e disfarce. Quanto tempo no cu pra passar pano pra essa raça. Salve Matheus, logo nós se vê. Família UDG espera por você. Um passado recente, Matheus foi a prova da mentira de farda impura e venenosa. Crocodilagem racista, preconceito estrutural. Sua palavra inocente, os vermes passou mal. A liberdade logo chega pra nós comemorar. Como se fosse pássaro livres a voar. Entre as vielas da favela nós vai dar um rolê. Acompanhar várias fitas, ver os menor crescer. A evolução do rap se faz da vivência. Onde somos todos iguais, o importante é a essência. É que a rua me chamou pra ser outro soldado do Zep surge sem papo. E se toda a vida importa porque preto morre, se a rua me chamou pra ser quem vai dar o papo. A cada esquina ergue o sonho. Cobro que nos mata anos e
soldado dos rap surge sem papo. E se toda a vida importa porque preto morre, se a rua me chamou pra ser quem vai dar o papo. A cada esquina ergue um sonho, cobro que nos mata anos e você não vê. Esse é o mistério da vida, compreender o valor da vida, o que nos une, o que nos liga. Pensando bem, nem é mistério, verdade definida. Somos todos única vida e sinta. Esse é o verso da minha vida, mas essa vida nem é minha. Hoje no peito não há saída, é criativa, é nutritiva, é construtiva, é protetiva, é força viva, essência viva. Então vive e não sobreviva. Os animais são vida, plantas são vida, negros são vida, mulheres lindas, infinita vida que nos convida a amar, respeitar, unificar todo o joelho, se dobrar a irreverência. Contato com a vida é luz viva, por ela siga e se ilumina. What the fuck, quem são aqueles que disseram ter o mundo na palma da mão? What the fuck, doentes são quem julga a cor da pele e não coração. Mentes hoje mentem demais, aponta origem longe daqui, vem do berço da vida, ou seja, tempos atrás. Já disse isso, burguês, não vou esconder os meus pais. Meu pai já foi pedreiro, hoje já não é mais. Minha mãe é linda, guerreira, me orgulho da minha véia. Empregada doméstica, criou dois meninos. Sigo vencendo pra ela ter uma vida melhor, rezando pros meus amigos não se acabarem no pó. Quem são aqueles que disseram ter o mundo na palma da mão? What the fuck, doentes são quem julga a cor da pele e não coração. Persista, acredita, sua maior arma é somente reflita. Resista, ativista, o fogo tá queimando, não assista. Invista, avista, fuga nos atrasados e racistas. Fascistas, raça maldita, mas a mudança tá presente nas pistas. O ônibus ganhou intenção, psicologia da rua é visão. Hoje dos cria tá na contenção, só não aguarde da hora da ação. Atividade redobrada, a cada esquina dobrada, pode ser a qualquer hora, qualquer lugar, ou em casa na nossa quebrada. Um salve pra norte, pra sul, pro oeste, estamos na zona leste do mapa. É uma cavila prudente, futebol de várzea, a família só tapa. Joga no peito, nós mata, tamo ligeiro. Seu dinheiro não vale o que somos, não importa o que pensem, que falem, é que nós apenas somos. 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 É que a rua me chamou pra ser outro soldado dos rap surge sem papo. E se toda a vida importa porque preto morre, se a rua me chamou pra ser quem vai dar o papo. A cada esquina ergue um sonho, cobro que nos mata anos e você não vê, porque a rua me chamou pra ser outro soldado dos rap surge sem papo. E se toda a vida importa porque preto morre, se a rua me chamou pra ser quem vai dar o papo. A cada esquina ergue um sonho, cobro que nos mata anos e você não vê. É, Minha Quebrada no Mapa, projeto do Nocivo com a Bushido. Tá falando aqui, Neguinho. Inclusive, o Neguinho apareceu. Boa noite, Preto. É que a gente ficou trocando ideia, eu esqueci de te apresentar, caralho. É nóis, boladão. É agora nóis, o Fora da Caixa tá completo. Tava falando antes de você chegar, Preto, que esse projeto aí do Nocivo, da Bushido, foi uma parada muito interessante, porque... Eu vi muita gente criticando, ah, o Nocivo cobra os bagulho, que não sei o quê, pá,
Nocivo cobra, cobra fit, que não sei o quê. Mas, mano, você precisa ver o gás que deu no Garubi, que veio aqui. Ele, foi um investimento que ele fez, mas, pô, ele tá num, podendo tá num canal com uma grande visualização. Acho que tá com 13 mil esse aí. Vai crescer cada vez mais. São 13 mil pessoas, mano, que estão vendo o trampo dele, tá ligado? E, pô, isso tem que ver, Preto, como ele... Caralho, nego, foi uma experiência incrível. Não só tá no canal, mas o fato dele poder fazer essa conexão com os caras de outro estado, sim, tá ligado? Sim. Ele, pra gravar esse som, se eu não me engano, ele foi pra um lugar, interior paulista... Ele foi na sexta, tá ligado? Os caras alugaram uma casa lá pra eles ficarem. Caralho, então eles foram lá, tiveram essa collab, tá ligado? De trocar uma ideia pra no outro dia gravar, tá ligado? Ter esse bagulho do estúdio. Essa vivência, né? Mesmo. Depois eles foram pra praia, porque os caras do Paraná, acho que do Paraná, nunca tinha ido na praia. Do caralho, nada, vamos pra praia, que não sei o quê. Pô, mano, ele que ficou louco. Me contando o bagulho e foi uma experiência muito louca. Então, mano... É uma ideia fora da caixa, da Bushido. Eu quero parabenizar aí a rapaziada. Parabéns pelo projeto. O projeto ficou muito bonito. O som tá muito louco. Sim, a rapaziada mandou muito bem. Sim. E aí, antes de entrar no assunto, para a gente trocar essa ideia, deixa eu já dar aqui um boa noite também pro Leco. Já falamos com o Nico. Pro Leco. Tamo junto, irmão. Amanhã tem informação, certo? É. A partir das 10 horas. É a partir das 10, né, Joe? O Joe não tá aí, não. Toalete. Se eu não me engano. Ou é às 21, às 22. É. Informação com Leco. É, salve que salve, titio. Tamo junto, Tiagão. Toda quinta-feira. Clipe Black Sampa, às 19 horas. E aí eu já quero aproveitar também e deixar meu agradecimento tanto pro Leco como pro Thiago. Que quando saiu o som lá, o Waste of Time. Sim. Os dois já colocaram no grupo. Ou no grupo, ó. No programa, né? Já deram essa fortalecida. E o legal da Rádio Black Sampa, família, é isso aí, mano. A gente é um pelo outro, tá ligado? Aí, ó. Prova disso é que o Drico já tá ali também na sintonia. Tamo junto, Drico. Força do Samba toda quarta-feira. Toda quarta, né? Toda quarta. A partir das 9. É isso. Quinta-feira. Quinta, depois do Thiago, verdade. Quinta-feira, toda quinta-feira. Depois do Thiagão, tem Drico Mariano com o melhor do samba aí. Às vezes também rola um samba rock, neguinho. Aí tem é uma louco. Vontade de aprender um samba rock, mano. Moleque. Meu xará ali, ó, Juan Hudson. Salve que salve, titio. Tamo junto, irmão. Renata deu um salve ali, ó. A Renata deu um salve, ó. Boa noite. Todos da Black Sampa, a rádio que eu amo, os melhores apresentadores que são louco. Os manos mandam muito bem. É isso, Renata. Diretamente de BH. Tamo junto, mano. Tamo junto, Renata. Obrigado pelo carinho. E hoje o programa é justamente isso aí, ó. A gente trocar essa ideia com vocês. Tava comentando também, neguinho, aquela necessidade que a gente sentiu de trazer coisas diferentes pro programa. Sim. A gente olhando a grade aqui dos programas, tá rolando muita coisa boa. E aí a gente tá... É difícil achar alguma coisa. É, mano. É foda. O Leco tá com a programação muito da hora na informação. O Thiagão... Desde o começo, sempre trazendo muita coisa boa. As lives do Thiagão é muito foda, mano. Acho da hora. E falando dentro do nosso gênero aqui, sim, né? Sim. De entrevista, de som. O Vox também, de sábado, tá com uma progressão muito foda. Sim. Então, eu pedi pra galera dar sugestão de coisas diferentes que talvez eles não tenham visto ainda aqui na Rádio Black Sampa. Sei lá, vamos trocar ideia sobre futebol. Sim, sobre, sim. Sei lá... religião, não sei se é um assunto que a galera gosta de trocar ideia, às vezes política. Tem também o espaço político que o César está abrindo, é muito legal. Hoje a ideia que a gente vai fazer também tem a ver com política. Sim. Certo? Então fiquem à vontade aí para opinar. Voltando para a música Que Vidas Importam, do Minha Quebrada no Mapa, eu queria puxar um assunto com você, neguinho, que aconteceu durante... Não sei se foi semana passada, acredito que semana passada. Sim. Aquela história da... Da Cristina Junqueira, cofundadora da... Que participa da Nubank. Sim. Você ficou sabendo dessa história aí? Então, fiquei sabendo por cima. Meio por cima? É, explica tá. pra nós aí. Vou explicar mais ou menos como eu tinha visto também, como essa história chegou a mim. Essa história chegou dessa forma, neguinho.
Ela foi participar do Roda Viva, do programa Cultura. Inclusive, já que a gente vai entrar nesse assunto, depois dá uma olhada e tire sua própria conclusão. É importante você não ir só pela cabeça dos outros, tá ligado? Já diria aquele velho ditado, quem vai pela cabeça dos outros é piolho. Então, tire suas próprias conclusões, que foi o que eu fui fazer. E fiquei meio assim. Sim. As informações que tinham chegado... Porque não era... o que chegou para mim? Ah. Cofundadora da Nubank fala que o empecilho de não ter negros em cargos de grandes responsabilidades dentro da Nubank era o fato de... Não contratarem negros. Não, que eram cargos que exigiam um grau de vamos dizer, experiência. Essa não é a palavra, não estou achando a palavra. Mas que eram cargos difíceis, né, que não poderia ser qualquer pessoa. E que, por exemplo, que o inglês... As pessoas pretas não seriam qualificadas o suficiente. Por exemplo, o inglês era uma exigência. Foi assim que chegou a notícia a mim. Tanto que começou uma onda de movimentos negros falar para todo mundo não ter conta, né, no banco, que não sei o quê, enfim. Sim. Falei, caramba, mano, se ela falou isso, que bagulho pesado de se falar, né? E aí eu fiquei com essa pulga atrás da orelha. Eu falei, caramba, será que ela falou isso mesmo, mano? Vamos pesquisar. Vou dar uma olhada. Aí puxei lá, vi a pergunta, não vou... Vacilei, não vou lembrar do nome da mulher que fez a pergunta. Sim. Da apresentadora lá do Roda Viva que fez a pergunta. Inclusive, ela não é preta. Mas, enfim, ela perguntou quais ações positivas a Nubank estava tendo para contratar pessoas pretas. Acho que ela fez essa pergunta. A exemplo da Magazine Luiza, que fez aquele processo seletivo só com pretos. Que também rolou uma polêmica muito grande das pessoas estar falando que era algo seletivo. Eu também não ponho minha mão no fogo na Magazine Luiza, que às vezes para mim algumas coisas são só jogadas de marketing, mas enfim. Sim. Isso é outra história. Que bom que deram oportunidade para pessoas pretas, né? Sim. Mas com que intuito foi feito isso, né? A gente procura ver pelo lado positivo, né? Enfim. Mas a gente sabe as reais intenções. No fim, a gente sabe qual que é a fita. Sim. E aí, ela fez essa pergunta, acho que cobrando algo da Nubank. E aí, a Cristina Junqueira, ela falou de fato. Ela falou que eles têm uma equipe específica tentando agregar todas as minorias, e não só os pretos. Né? Sim. Ela enfatizou todas as minorias. E que a grande questão são que alguns cargos... Era necessário a pessoa ter... Eu vou usar de novo a experiência, mas não foi isso que ela falou. E aí, neguinho, entra aquela questão. Ela não está errada em dizer isso, porque eu não posso simplesmente chegar num querer entrar num cargo executivo só por eu ser preto, porque aí, para mim, é racismo. Sim. Eu estou aqui só porque eu sou preto, tá ligado? Não é porque eu, pelo meu conhecimento, pela minha experiência, tá ligado? E aí ela fala que alguns cargos, né, exigem essa parada tal, e enfim. E aí a apresentadora preta falou, mas isso não é uma barreira? Aí eu fiquei pensando, essa afirmação dela é mais preconceituosa ainda. Sim. Por que seria uma barreira pro preto inglês? Por que seria... Para a barreira para o preto ter um cargo executivo. Acho que a pergunta da apresentadora foi mais racista do que a própria afirmação da Cristina. Sim. Eu acho assim que errado estaria se nesse processo seletivo entre com as mesmas experiências, os mesmos graus de escolaridade, tivesse um branco e um preto nesse processo, e a preferência teoricamente seria do branco. O racismo, para mim, estaria aqui. Porém, se ela quer mesmo adotar essa política de dar chances para as minorias e tal, nem sempre não. Na 90% das situações, o preto vai estar em desvantagem, tá ligado? Porque desde sempre a gente sabe que é um povo
sofrido, que não consegue escola de qualidade, que não tem todas aquelas barreiras sociais e tudo mais. Uhum. Então, esse programa tem que ser além da perspectiva de cor somente, tá ligado? Se você, eu acho que as empresas deveriam adotar, como que eu posso dizer, políticas que não só favorecesse, mas que instruísse o preto a estudar, a ter uma positivo. Escolaridade melhor, tá ligado? Se você for parar para pensar, toda a infraestrutura, antes mesmo da própria escola, tá ligado? Tem criança, não só criança, jovem, até adulto mesmo, que não tem uma alimentação de qualidade, tá ligado? Que não tem uma roupa para sair de casa, tá ligado? Transporte, essas outras paradas, beleza, que a gente já sabe que acontece desde sempre, mas... o básico mesmo ali da pirâmide, tá ligado? Essas pessoas não têm. Então, se essas empresas estivessem realmente preocupadas com isso, tá ligado? Eu acredito que elas investiriam nesse... porque, hoje em dia, as empresas pensam por esse lado, mas é sempre no lado midiático. No lado, eles tentam investir em uma parte... que eles veem que a sociedade vai estar olhando, que a sociedade realmente vai enxergar, vai ver o resultado. Ah, fulano de tal está fazendo uma faculdade. Ah, mas é uma bolsa que a Nubank deu. Ah, beleza, mas e o outro que está lá na educação de base, tá ligado? Esse outro lado da história ninguém vê. Então, as empresas não querem investir aqui, elas só querem investir no final, na ponta da corda, tá ligado? Então, eu acho que tudo isso, mano, gera um preconceito maior, saca? Porque eu acho que é tudo muito superficial, tanto da Magazine, quanto do Nubank, quanto até outras empresas que, extrapolando esse lado do racismo, lado de meio ambiente, tá ligado? Que mete esse louco de que cuida do meio ambiente e tudo mais... Mas, no final, é tudo midiático, mano. Não, sempre vai ser visando lucro, saca? E é difícil, muito difícil você ver uma empresa que tenta ajudar de fato, saca? Então, eu acho que é isso, mano. Acho que, no final das contas, vai sempre cair nesse lado. Nesse lado de que as empresas vão querer lucrar, ela sempre vai querer investir numa parada que as pessoas... visa um valor naquilo, tá ligado? E não o que realmente tem valor para as pessoas. Acho que é isso, mano. E aí, nego, entrando nesse contexto, já entro numa reflexão que eu entrei também quando eu estava vendo essa parada, que as pessoas, eu acho que elas optam pela cobrança do lado errado. Por exemplo, a partir dessa fala da Cristina... houve uma grande cobrança no Nubank. Mas eu fiquei pensando, pô, se a gente cobrasse dessa mesma forma de quem a gente deveria cobrar mesmo essa inclusão, por exemplo, essa questão política dos nossos prefeitos, vereadores, governadores... Mano... Por que ninguém cobra deles isso? Tipo, não, pô, mas e aí? Com a mesma intensidade, que vocês têm feito para essa minoria aqui, para que eles possam alcançar esses cargos executivos... Sim. O que vocês têm feito, mano? Sim. Mas eles preferem cobrar no Nubank, a Magazine, não, nada a ver, mano. E eu vou mais além. Você falou que esse comentário da jornalista aí foi mais preconceituoso do que a própria pergunta. E pegando esse gancho que você falou, eu vou mais além. Por que as associações, as ONGs, os movimentos pretos não vão de encontro com os políticos? Agora, mano, esse mês agora tem eleição, tá ligado? Por que eles não fazem campanha para alguém deles estar lá dentro e fazer a reforma fato, saca? Por que tem que cobrar, faz militância na internet atrás de empresa, sendo que esse mês tem eleição e eles têm eu não digo poder, mas têm a influência o suficiente para eleger uma pessoa, mano. O movimento preto nas redes sociais é muito grande, neguinho. Tá ligado? Eu acredito que tem tanto dos artistas pretos que fazem parte do movimento em si, tá ligado? Tem influência para eleger um político, tá ligado?
Aí é que tá. Talvez nem eles mesmos tenham uma pessoa de confiança pra colocar lá dentro, saca? Pode crer. Tá ligado? Crer. O bagulho tá tão enraizado, essa má política, tá ligado? Que o bagulho talvez nem eles mesmos acreditem que de fato faça diferença colocar alguém lá dentro. De verdade, o bagulho é louco, né, mano? A gente tá. Leco reforçou que é 21 horas, né? Informação amanhã. Terça-feira, informação. A Renata aqui tá mandando um abraço pra rapaziada toda, pro César, pro Leco, pro Tiagão. Tamo junto, Renata. Já a gente vai passar mais dois sons ali. Som nosso, neguinho. Nossa, neguinho. Ai, faz tempo que a gente não solta algumas paradas nossas aqui, né, mano? Verdade, verdade. É porque as pessoas possam conhecer um pouco mais do nosso trampo também, né? Sim. Inclusive, eu acho que já até vamos, neguinho. E aí a gente entra... Já que a gente tá falando dessa questão de estudo, enfim. Eu separei Tempo ao Tempo, mano. Porra, louco. Que é uma letra que pô, eu gosto muito, mano. Que entra nessas questões, né? Desses conflitos existenciais que a gente tem por conta de toda essa pressão que a gente sente. Sim. De ter que fazer, de ter que ser. Como fazer, quando fazer. E eu queria que você falasse um pouco desse som, mano. Mano, esse som aí, a mensagem de fato que eu queria passar é que cada um tem o seu tempo, você tem o seu próprio tempo, saca? Que às vezes não, mano, sempre a gente se cobra demais, a gente tem essa mania de se cobrar demais, de se comparar aos outros, e principalmente com as redes sociais hoje em dia, né, ninguém? A gente está o tempo todo se comparando aos outros, não só aos famosos, mas às vezes até aos próprios amigos que estão ali do lado e tal, e a gente se cobra demais. E aí essa letra veio num momento que eu estava numa crise de ansiedade e tal, e aí tudo que eu coloquei ali na letra são coisas que eu queria ter ouvido no momento que eu estava passando, tá ligado? Então eu escrevi essa letra, não um conselho, mas uma conversa, tentar passar para as pessoas o que eu queria ouvir naquele momento. E é isso, mano, saiu desse jeito, eu gostei demais, mano, ter a participação da Isa também foi... Você é louco, sensacional, mano. Foi foda. Ela é uma pessoa muito foda. E eu não pensei em outra pessoa que poderiam fazer um bagulho desse, tá ligado? A voz dela traz muito isso, né, neguinho? Sim, mano. E a pessoa, a energia dela. A energia dela, ela é foda. É isso mesmo. É uma parada surreal. E eu queria passar realmente essa energia boa, essa coisa de a pessoa se sentir confortada ouvindo o som, saca? E é isso, então, família. Vocês vão ficar aí com Bolado Tempo ao Tempo. Acessa lá no YouTube pra dar aquela moral. Curte, comenta, compartilha. Vai estar no canal da Black Type, na verdade, Black Type, né, Preto? Rapaziada que fez o videoclipe. Aproveita pesado. Também, já confere lá o trampo dos caras. Os caras são sensacionais. Foda. Produções muito boas, com qualidade, com carinho. Então, fica aí com Bolado Tempo ao Tempo. Participação Isabela Oliveira. Só faltou o cantor. Né? Aí, sabe quando a gente corre, corre e não chega a lugar algum? Então, às vezes não é por incompetência nossa não, bro. Talvez por algum motivo não era pra acontecer naquele momento. Eu acredito que as coisas acontecem na hora certa, tá ligado? Quando realmente tem que acontecer. Se liga nesse papo. Vivemos correndo. Não é à toa que a ansiedade é o mal do século. Vivemos e morremos em busca de papéis que promovem mal há séculos. No mundo onde tudo é pra ontem, hoje se tornou superficial demais. Espero que percebam antes que a vida mostre pra também não ser tarde demais. Por isso seja mais inteligente, não espere o futuro, não viva do passado. Se dê esse presente, entenda o recado e siga em frente. Depois do primeiro passo dado, a vida te surpreende. Que Deus ilumine meus passos pra ser feliz enquanto eu posso. Penso pra que pressa em tudo que eu faço. Esse mundo é todo nosso. Que Deus ilumine meus passos.
gente corre, o corre não anda, o otimismo morre e a vida desanda. O mundo é todo nosso, mas é o tempo que manda. Vivendo no ócio, escute esse mantra. Trabalhe com regras, objetivos e metas, ideias concretas, evite e levante de quedas. Ponha em prática que o tempo se carrega. E na hora certa, tudo se acerta. Irmão, noites chuvosas virão, obstáculos e dificuldades te provarão. Pensamentos pessimistas não servirão. Cuidado, herói, a mente passa a ser vilão. Então, irmão, um passo de cada vez, essa é a missão. Mas não seja inconsequente, que Deus ilumine sua caminhada. E não se esqueça que o sentido da vida é pra frente, pra frente. Que Deus ilumine meus passos pra ser feliz enquanto eu posso. Penso pra que pressa em tudo que eu faço, se muda todo nosso. Que Deus ilumine meus passos pra ser feliz enquanto eu posso. Penso sem pressa em tudo que eu faço, o mundo é todo nosso. Que Deus ilumine meus passos, yeah, yeah. O mundo é todo nosso, o mundo é todo nosso. Sem pressa naquilo que eu faço. Seu tempo. Apenas faça sua parte, tá ligado? Ouvi dizer uma vez que não seremos jovens pra sempre. Pois é. Viva um dia de cada vez. Dê pra si mesmo esse belo presente, certo? Paz. Não é isso, tempo ao tempo, pesado. Sonho, esse sonho é muito louco. Parabéns, preto. Nois, esse beat é aí é aquele gringo, nego? É, esse daí é do Illa J, né? Eu não me recordo agora o nome da música, mas é a produção do Illa J. Ele é irmão do Jay Dilla. Jay Dilla é o mais conhecido, né? Irmão dele e tal. Aí ele produz os beats. Ele mesmo produziu todo o disco, tá ligado? E aí, ele sempre faz essa parada. Eu acho um bagulho muito louco. E aí, depois eu fiquei refletindo, pensando, caralho, por que será que ele faz isso? Eu queria saber o porquê que ele faz isso. Mas todos os álbuns dele, ele solta o álbum e depois solta o instrumental do álbum, mano. Do álbum inteiro. Já 3 discos já que ele fez isso. Eu achei muito foda, tá ligado? É, eu acho que é a prova de que não é qualquer instrumental, né, mano? O instrumental, eu acho que ele é bem pensado em querer exato, dizer algo, né, exato, mano? Então, ele fala com letra e também fala eu pensei sonoramente. Justamente nisso. Só pode ser isso, eu mano. Pensei justamente nisso. Que, tipo... E eu tô começando a pensar dessa forma também. Eu tô mudando minha cabeça dessa forma de pensar, de que... O instrumental também é uma composição, tá ligado? Real, tipo, real. Não muda nada real da letra, mano. Tá ligado? E eu tô começando a olhar dessa forma. E pra gente não, acho que pras pessoas do modo geral, é difícil pensar dessa forma, né? Porque a gente sempre vê o cara, a linha de frente, e o cara que tá cantando, o cara que tá escrevendo. Acho que Kian, mano. Eu vi esse bagulho. Do bagulho lá. Sim. Que ele falou. É muito real, mano. Sim. E se for parar pra pensar, o trampo dele é sim praticamente metade do beat, que o beat é muito louco, é, mano. É isso mesmo. Acho que se colocasse aquele som dele em outro beat, talvez não fosse a mesma coisa, mano. É isso aí. A mesma coisa eu falo do... É porque é difícil falar do Djonga, porque ele é muito fora da caixa, né? Mas o Coyote é muito foda também, tá ligado? Sim, o Coyote é embaçado. O trampo que ele faz é muito foda. O trampo dele, enfim. Tá ligado? E entre outros aí, tem cara que só compõe com uma pessoa, né, mano? E não só nessa parte musicalmente falando. Eu ontem tava assistindo um filme que eu nunca tinha assistido, o Mocoto, o Creed. Sim. Aquela... Da linha do Rock Balboa. E aí, mano, eu entrei nessa brisa
de começar a assistir o filme durante as trilhas sonoras, o bagulho me arrepiava de um jeito. Caralho, foda. Mas eu sabia que não era, não tinha nada a ver com a cena, porque era uma cena normal, ele sim. treinando, tá ligado? Mas a música, sim, mano. Sim. Então é a importância do instrumental, né, mano? Na o época... instrumental certo tem o poder de tocar a pessoa de uma forma incrível, né, mano? Sim. Na época que eu fazia faculdade, a gente fez um exercício que era assistir um filme mudo, sem som, tá ligado? Sem som, assim, tinha as falas, mas não tinha os efeitos sonoros e a trilha sonora. Mano, é ridículo. É feio, não é? Neguinho, não dá, mano. Não dá, é ridículo, velho. E aí você começa a dar importância pra toda a parada, tá ligado? Não só a trilha sonora, como os efeitos sonoros também. Tipo, já pensou você assistir um filme de tiro sem o barulho da bala, sabe? Pode crer. Porque o barulho não é aquele, tá ligado? É feito no pós-produção, até as falas, tudo é feito no pós-produção, né? E aí você começa a dar valor pra parada. Você fala, caralho, mano, e o copo caiu no chão e não tem barulho do copo caindo no chão, tá Pode ligado? Crer. E aí? É ridículo, mano. E aí, aí a trilha sonora é um bagulho à parte, né, mano? É um bagulho que os caras... É muito bem pensado. Os caras que produz trilha sonora ganham muita grana, mano. E eu tava... E a gente estudou sobre o cara que fez a trilha sonora do Piratas do Caribe. Que é, mano, uma das mais conhecidas, tá ligado? Assim como do Missão Impossível e tal. E, mano, os caras é muita grana, tá ligado? Os caras ganham muita grana. Eu vi também do Coringa, mano, do filme do Batman. Sim. Que o cara entrou numa brisa de tanto que ele usa só duas notas, mano. Sim. Ele falou que foi a mais fácil de fazer, mas também a que mais... Impacta, mano, porque ele queria trazer essa sensação de loucura, tá ligado? Sim. E aí o bagulho é perturbador mesmo, que fica... A tensão do cara, pra onde vai essa parada? Pode crer, o bagulho é muito louco, mano, muito louco. Trilha sonora é uma parada incrível. Parabéns aí a todos, inclusive... Produtores. Todos os produtores, todos os músicos, né? É muito, a música é a essência da vida, né, mano? Sim, mano. Pra mim, a coisa mais perfeita que Deus deixou pra gente é a música, não tem jeito. Cara, é muito doido, né? Eu não me vejo num mundo sem música, saca? Não tem como. Movimento, né, mano? E aí, quando eu encontro... Às vezes tem pessoas que não é tão ligada à música assim, né, neguinho? E aí, quando você encontra umas pessoas assim, eu pego e falo, mano, mas... Tipo, você pode não ouvir música, mas a música tá em tudo que você faz, tá ligado? Pode crer. Se você vai jogar um joguinho, tem música. Se você vai ouvir um vídeo, vai ter uma música, tá ligado? Na TV. Na TV, nos tudo, comerciais, real. Na internet. Até o despertador dele. Despertador, toque de celular. Até o despertador dele é a musiquinha, não tem jeito. Tudo é música, tá ligado? É foda. Ó, a Renata tá elogiando o som. Ó. Parabéns, bolado. Pô, obrigado, representa Renata. Representa grandão. Tamo junto. Neguinho, nós tá chegando ao fim, certo? Quero agradecer aí a Renata, muito obrigado pela participação. Obrigadão, Renata. Tiagão, Leco, Juan, meu xará, o Drico deu um salve também, Nico. Programa Vitrine, a gente sempre vai tentar se reinventar, trazer coisas diferentes, assuntos diferentes, esses assuntos mais despojados, que a gente tenta sempre trocar mais ideia com vocês. Que nem sempre, quando tá o convidado, dá pra gente conversar muito, né, Preto? Sim. Com quem tá assistindo. Então, programa Fora da Caixa é isso, a gente trocar uma ideia, conversar com vocês. A gente vai de mais um som, agora é um som meu, nessa nova fase, né, Preto? Nesse novo começo. Tentando se reinventar. Juan 2.0. Juan 2.0. Exadão. Que logo vai ter mais som. Certeza. Inclusive com participação do Bolado. Sim, roubei sim. uma letra dele. Eu falei, Preto, vou roubar, mas você que vai fazer. Não, então, não, foi... logo mais tem novidade. Melhor que a original. E aí a gente vai ouvir agora o Stop Time, que é o último som aí que a gente soltou. Que inclusive tá. Acho que falta três... Ó, falta 3 visualizações para chegar em 500 views. Então, faz o seguinte. Vai lá no YouTube e assiste, mano. Me ajuda a chegar. A meta era 400, Preto. Eu já tô feliz pra caramba, mano. Joga no grupo da família, no grupo do trabalho. Copia lá o link, põe no stories do Instagram, no stories do WhatsApp. Manda para todo mundo o bagulho que
essa vale a pena, na moral. Dá essa moral pra gente. E vou mais além. Esse clipe é o melhor clipe do Neguinho aqui, ó. É, eu também... Produzido, gravado não, porque você tava na frente, mas foi direção, vai. E, não, direção do Will, né? É, a direção foi do Will. Foi gravado pelo Will, mas o roteiro, também tem parte do... O roteiro eu fiz, mas ele... O Will é um cara muito inteligente. Sim, mano. Sim. É impressionante. Eu brigo com ele porque tudo que ele se propõe, ele faz nisso, bem, né, mano? Inclusive, beijo, Will. Tamo junto, irmão, sempre, desde sempre com a gente. E aí eu tinha uma ideia de roteiro, escrevi o roteiro, mandei pra ele. Ele chegou lá em casa, não, vamos fazer desse jeito, que não sei o quê. Que louco. Mano, ele deixou o bagulho muito bonito, mano. Foda, foda. Ficou muito bonita a estética do bagulho. Só editou, jogou o som em cima e saiu esse som aí, concordo, Preto. Acho que é o melhor trampo em todos os aspectos. Sim, mano, eu gostei demais desse som. O beat eu gostei muito de fazer, a gravação da voz também. A edição do clipe. E esse bagulho que a gente tava trocando, você compôs o beat mesmo, né, mano? Sim, você fez o bagulho. Mano, justo. Um amigo meu, mano, ele é guitarrista também, ele falou, caramba, Preto, o beat encaixa de uma forma com a letra, né, mano? Falei, é, mano, esse beat ficou pesado. E é justamente aquele violãozinho ali, sim, sim. Dá todo o clima. Sim. E é isso, família. Waste of Time. Juan, vai lá no YouTube, dá uma pesquisada também, já vê os outros sons lá. E espero que vocês gostem. Demorou? Tei! Foi pra eu lembrar, quando um não quer, dois nunca vai ficar. Sejamos francos, nós sempre fomos. Sejamos francos, nós nunca fomos. Me bloqueou naquela postagem, Doritos, Coco, Chocolate, Netflix e o creme de massagem. Eu cedi com as suas manias, você sabe. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar. Nós somos dois adultos, podemos lidar com risco de um casual seguro, sem rótulos e incisos. Você não admite, mas tem medo do que sente. E eu sei o quanto eu bagunço sua mente. Preto decidido do sorriso indecente. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar. Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Não era coisa nossa, só suas vontades. E eu sei muito bem onde isso vai dar. Lingerie, Calvin Klein, R&B, Waste of Time. Mas tem as coisas minhas, corda e parafina. E eu sei muito bem, ele não vai te dar.
Waste of Time, Juan. E é isso, família. Chegamos ao fim. Programa Vitrine, Fora da Caixa. Aquelas ideias. Aquele papo descontraído, né, neguinho? Do mesmo jeito sério. A gente chega aqui com uma pauta e, mano, e vai pra outra. Trocando ideia aqui, vai já era. Outra. Porque é assim, né, neguinho? As nossas ideias, quando nós se encontramos pra tomar uma cerveja, é sempre assim, né? Não começa a trocar ideia de um bagulho e, de repente, tá em outras ideias e assim a gente vai. Às vezes a gente marca pra fazer tal coisa e não faz, mano. É porque assim começa a trocar ideia. Aí eu coloquei aqui, ó. Crimes políticos, a gente nem falou tanto dessa parada. Nem vai dar mais tempo, mas tá bom. Deixa para um próximo Fora da Caixa, né, Preto? É isso. E é isso, família. Muito obrigado pela sintonia. Mais uma vez, obrigado, Renata. Ela já mandou até um salve aqui. Música linda, top demais. É isso. Ama a Rádio Black Sampa. As melhores só toca aí. É isso, Renata. Renata mandou um abraço pro César aí, ó. César Tex acabou de chegar aqui. Tamo junto. César, muito obrigado mais uma vez pelo espaço. O programa Vitrine chega ao fim. Pretinho. É nóis, nego. Obrigado. Uma ótima semana pra você. Uma ótima semana pra você que tá em casa. Quer falar mais alguma parada? Não, é algum isso. Lembrete? É isso, rapaziada. Eu acho que ainda tem mais um programa antes das eleições, né? Dia 15. Tem. Tem mais dois, né? Mais dois ainda. Mas vale a pena relembrar aí, né, mano? Já vai pesquisando seu candidato aí. Por favor, mano. Já vai pesquisando, já... Eu mesmo tô pecando nisso porque eu só sei de dois prefeitos aqui de Guarulhos. Daí os outros eu ainda não pesquisei, mas essa semana eu já coloquei na minha agendinha que eu vou pesquisar isso. E é isso, mano. Voltem com consciência aí. Eu tô falando agora porque eu acho que nos próximos programas eu não vou estar aqui na frente. Vou estar ali atrás, mas o recado que eu quero passar é esse. Cuidado com os pilantra. Exato. Que já chegou, neguinho. Esse, rapidão. Só pra, eu queria falar sobre isso, mano. Esses dias uma pessoa conhecida, não vou. Ó, o César deu um aval aí, ó. Pode ir, César. Uma pessoa conhecida aí, não vou nem falar, né? Sim. Veio me dar um salve e falou: ô, Juan, é o seguinte, mano, tem um esquema aí, pá. Puta. 50 conto o voto. Falei, olhei pra cara da pessoa e falei, mano, não dá, né, velho? Não vou vender meu voto por causa de 50 conto. Mas 50 conto, mano. Falei, e aí? Não vai melhorar em nada a minha vida. Pelo contrário, só vou me arrepender. Eu melhoro um dia com 50 conto, sei lá, comprando alguma coisa. Que nem dá pra comprar muita coisa hoje em dia, né? Hoje em dia não dá pra comprar. Levando em consideração o preço de tudo, 50 conto não dá pra comprar nada. Aí eu adianto um dia do meu corre e os outros... Os próximos 4 anos, só tomando fumo. É, isso aí. Então, cuidado, gente, com essas paradas de vender conto, o voto. Esquece. Gás. O cara sugere essa parada aí, mano, ele já não é uma boa pessoa, sim, tá ligado? Sim. Já não vai estar... Ele não tá se preocupando com o povo em si, né, mano? Sim. Então, pesquisem. O Bolado já deu o papo. Pesquisem. Se for pra você fazer campanha de algum candidato seu... Que faça, mas assuma as responsabilidades. Por tá favor, ligado? E não vai outra. Nessas ideias, ah, se eu ganhar, você vai ter um carguinho garantido. Exato, esquece esse bagulho, mano. Não vai nessas ideias, não. Que seja por livre e espontânea vontade e não por troca de algo, né, mano? Se você acredita mesmo na pessoa, você acha que vale a pena, invista nisso, mas com consciência. Não troque por R$50, por um gás, sei lá. Se tiver em dúvida, ó, o César mesmo tem feito uma série de programas. Pesquisa aí nos vídeos da Rádio Black Sampa. O projeto político. O César tem entrevistado alguns candidatos aqui de Guarulhos. Então já fica a dica. Dá uma olhada na pauta dos caras. O que, que os caras estão sugerindo. Sei. Foi semana passada. Quem estava aqui mesmo, César? O Silvio Namastê. Eu acompanho um pouco da entrevista dele. Eu gostei muito. É um cara... Um cara muito inteligente, engajado, preocupado com a questão da cultura aqui de Guarulhos, tá ligado, neguinho? Sim, sim. Que é o que falta aqui, tá ligado? A Ruth, pode crer, a Ruth também é uma pessoa... Tem até uma galera que a gente conhece, se eu não me engano, o Mason tá apoiando ela. Sim. Também preocupado com essa questão da cultura aqui em Guarulhos. Então tem muita... Aí, ó, Carlos Eduardo. Então, opção não falta, é só vocês pesquisar e ver. Não vai nessas ideias aí, não, de 50 conto que não viram. É, embaçado. Demorou, família? Tamo junto. Programa Vitrine se despede. Muito boa noite. Uma ótima semana pra vocês. Deus abençoe. E tamo junto. Segunda-feira que vem tem mais, a partir das 19 horas. Demorou?
Agora vamos com a vinheta mais pesada da Rádio Black Samba. Eu vou fazer uma música com esse beat, neguinho. Vamos fazer, nego, vamos fazer. E é isso, família. É, boa noite. CJ on the...